thank you thank you é O que é que cena é uma ver? Não, mas os viagens aí compensa sempre. Uma coisa é quando, não é, quando tipo, já estás da cheio e de repente ainda dá, Ah, Ai, vai sobremesa! Não, mas tem que vir vi-condistir, porque senão não consegues comer e aquilo. E tu dizes, não, é não já estou da cheio. Tens que saber a jurir. Primeiro, antes da sobremesa... É muitos ovos. Antes da sobremesa, tipo, um bocado, comes é menos aquela fatia. Só que também foi aquela que estava bueda grande e para isso E depois, quando chega para a sobremesa, já é dá. Mas... Porque, pá, e estava bom na mesma, mas... É muito forte, sabe? sinto que vou estar aqui a arrotar. Eu não sei se não é o que leva... Uh... Malvou, parece, não, depois o... não sei se não leva tossinho, pá. O crust. Ah, não, esse é o... Não comigo. é o do céu, é, não é o que leva bacon, é. Yeah. Bacon? Yeah. O tossinho do céu leva bacon. Tossinho é é, ah, é, é... é por causa é, disso. Não, não é por causa... Por causa disso, sim. O tossinho é, é tipo... do céu leva bacon. A parte do céu não é verdadeira. Porque <laughs> não. não vem mesmo do céu. Mas é... É tipo... Tossinho é zen. In... É assim Gordura de, de porco. Ah, obrigado, obrigado, obrigado. E sabes que há muita gente que não pode comer. Hum, muita gente Não pode comer porco por questões religiosas ou mesmo não, não come e depois tipo. Mas come o do, do, do céu. Eu não estou a perceber porque é que me estão a ignorar, não é? Porque eu, mais uma vez. Cheira a laranja. Cheira. Não, é o meu, o meu jantar e digam-me vocês se eu mereço isto. Foi aqui à pressa, à vossa espera. À não, não, E foi, foi esta sopa cansada. Nem sequer acabaste. Até te digo. E não eu acabei. E para o me Sabes quem é que está bem? És tu. Porque nós é que comemos à pressa. O que é que vocês comem? Não vale a pena, não vale a pena. Eu também acho que é. E vinha no ponto. Foi uma refeição que nós fizemos. médio mal e vem já a tirar para o médio, que no fundo já é muito. Pronto, ok, estás a humor coisa Mas quando vem médio mal, mesmo no ponto que até é mais para o mal, aí é bem, está embora. Eu no próximo para a face de zoom. E aquelas altas. Mas era de quê a sopa? Pá, não sei, é tifria O batista, desculpa lá imagina, eu peço, a única Aí, mas... coisa que eu peço porque eu não tenho exigências para de camarim, eu sou uma pessoa que não tem exigências qual é, é? que é o teu radar hospitalar? eu venho a seguir, é, pá, normalmente é pouca coisa é duas garrafas de uísque e um pacote de gomas é verdade mas eu, mas eu aqui, para não peço nada, eu disse olha, eu vou morrer de fome, dá-me só tipo uma sopa e faz a brincadeira de meter à frente para eles perceberem que eu efetivamente ah, isto, venho para o programa é, em junto porque eles decidem, não, não, pá, deixa-me tipo só dizer isto eu chego aqui vocês não estão? Fico 40 minutos à, à, à espera. Podia estar a jantar convosco para criarmos dinâmicas. Peço uma sopa, está fria. E fiz aqui a brincadeira de estar a comer a sopa em direto. O que é que vocês fizeram? Ignoraram? Quiseram fazer aquela brincadeira? Já comi sobre a mesa, estava muito bom. Tá, tá, tá. Mas, Pronto, tá. e o que eu quero dizer é na próxima segunda-feira: ou vocês me respeitam, ou eu faço de zoom. E vocês Desculpa, que se amanhã, vocês dos técnicos, pá, que vão ao YouTube ver tutoriais. Ah, não dá porque é direto, foi o que me disseram. Está bem, apetece-me ir para fora. Se calhar, olha para não tocar. Eu acho que estás desculpa, a refilar e estás, estás desculpa, a ser injusto. Desculpa. Não, está, não é. Tira-me esta não peça, sopa daqui. Podem-me pode só tirar isto daqui. E depois é esta atitude que tu preparas. Também não, não tens criado. Queres uma aguinha de coco? Lá vem a velha agora. Queres uma aguinha de coco? Olha aí. Não, isso é que olhei, é mau. Não, ah, mas então. eu não pedi a velha. A velha já não tem idade. Mas ela consegue. Olha, ela lá oh, atenção, oh, atenção. Se vai isso oh, vai. Espera aí. Mas calma, queres que. Não precisava da rolha. para da rolha. a laranja? Não. Para não ver o manelas. Sabes que eu tenho ar nos olhos, viste? Eu preciso daquele do Harry Potter, tem o... não é? tem o olho que mexe. Uh... Tu não viste o Harry Potter, pois não. Tu só, só estás a dizer isso porque sabes que é uma referência de todas as É verdade, é verdade. Tu não conheces o Harry Potter? Tinhas é, 29 20. 20. quando saiu a Pedra Filosofal. É vezes, livro. Eu às, vezes, eu às vezes vejo quando está. Olha, comecei a ler os Harry Potters pelo quarto, porque pensava que era o Harry Potter, na altura não sei. Eu também li pelo quarto, pelo quarto, pela sala. É perto, tem que sair. Eu não vou compactuar com este tipo de graça. Olha, eu. Ele fez este. Ouviste oh, esta cara? Ouvi, ouvi. Ele, eu disse que era o quarto, quarto livro. E ele disse: do quarto onde ele estava a ler, onde ele dormia. Ah, isto tu admites. Opa, respeito porque foi a cara que ele fez depois. Foi uma cara muito bonita, foi uma cara contida. E ele adora a câmara. Ele... Eu nem queria dizer faz amor com a câmara, porque acho que tu não fazes amor. Não. Nenhum humor com a câmara. Faz cuddle. Mas olha, Diogo. Ontem. Como é que isto faz se de para aqui? Não, não. Ontem é. tive uma pessoa. Ui. Uh, pronto, que defende o nosso país, um segurança, que falou de ti. Uh, aposto que foi com alguém polícia. que te disse que chegou ao pé de ti. e disse. Não eu disse gosto que... muito de falsos lentes, porém o representante Ante do Porto, Porto é realmente uma pessoa desagradável. Não, não foi isso não, que ele disse. Dá cabo da dinâmica. Posso daquilo explicar? Que eu tive uma altercação então, um... com polícia perto do estádio de Sporting. Andaste à malcada com o Bófia? Não. Eu tenho umas árvores que deixam tipo uma resina. Tu tens umas árvores? Eu não tenho umas árvores. Na minha rua há umas árvores. Minha aldeia Não, há umas árvores que deixam uma resina nos carros e aquilo é uma cola. É, aquilo é chato Pronto. depois. Pá. Eu já não tinha água nos Mijas. E vou deixar a senhora a minha mãe, perto do estádio do, do Sporting, e havia jogo, por isso é que estava lá muita polícia, e vou a uma bomba. Que eu não quero estar aqui a dizer a marca, que era a Galp. E estou a utilizar encho os pneus e estou com a água a tirar a cola, porque quando eu não tenho água nos mijas, encho os mijas e estou com a água a limpar o vidro e os retrovisores, por segurança. Uma coisa é muito rápida. Ou que a polícia decide, ou oh, amigo, isto aqui não é, não é uma lavagem automática, isto não é para lavar os carros. Ui. Por que é que a polícia está a interferir no negócio da Galp? E eu, que é o que uma pessoa faz quando, é, quando tem mania, disse, ah, está preocupado com os lucros da Galp, esteja descansado que eles não estão a perder a dinheiro, acha que eu estou a poupar? E ele disse isso, não, não, porque depois pode estar aí alguém atrás e você está aí há muito tempo, é mais isso. Eu, mas está aqui alguém atrás, tivesse eu não estava aqui tanto tempo, eu nem estava para lavar a gente Mas ficaste. E ele, pronto, é pá, também não se pode dizer nada agora. É como e eu, na eu disse, pá, você podia só estar a ver e decidiu utilizar esse pequeno poder para me dizer isto. Eu vou à bomba, compro as pastilhas e a água, volto. Ele disse, ao oh, amigo, desculpa lá, eu queria lhe dizer uma coisa. Eu gosto muito do Falso Lentos. Eu adoro o Fábio Santos, gosto muito de si, gosto muito do tu, Manel. Agora o Diogo. Agora, foi uma boa joga que ele fez. <laughs> boa Toda uma história, não é? Que ele, que ele desenhou. Mas tu perpetuaste o coiso. É, Mas isto aconteceu tudo... Para voltar não, ao aconteceu sítio tudo... e realmente... Não, isto aconteceu. Foi exatamente assim, tirando a parte de... Uh, hoje em dia já não se pode dizer nada. Isso adicionaste... Mas o... para... e, não, isto Andaste foi o meu, mesmo num bate-boca com... Foi, eu... Não, tive mesmo... Pá, e disse coisas piores. Então, deixa e ele também coisas. a mim. Foi, qual foi a pior coisa que ouviste? Uh, um, esse bigode já não se usa, bom, mas foste ver... Fero... Nem sequer tu... é que as pessoas suspeitaram que tu foste feira o jogo. Tu não, fero... fui deixar a minha mãe à bola, mais ou menos. Fui deixar a minha mãe a um cabeleireiro ao pé da bola para ela ver o jogo. de cabeleireiro não para fazer madeixas verdes. Tanta é confusão. Olhem, <risos> <risos> uh, então. <laughs> Vamos ter aqui o Mundial, não é? A minha mãe foi fazer madeixas verdes. No dia do Sporting. No dia do Sporting. Mas não, tem nada, não está relacionado com o jogo. Não, já não ia há tempo do jogo, era para depois. Era mais para a saída. Para, para os matchs do Baroca? Não, é? não, era mais para a saída ter uma senhora com, com californianas verdes à volta do estádio. Para, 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 pode ser que seja apanhada pela RTP. Não tanto, a minha mãe não quer palco. Não quer aparecer. Não quer palco. O cabelo verde não é tanto para dar nas vistas. Não, acho que é mais um statement. Ainda não percebi qual é, mas. Tens que falar mais que eu também. É verdade. Bom, temas, malta. Uh, sobre o futebol. Houve bola, houve bola, mas foi um fim de semana si, ou não? Em termos de ganharam todos? Foi ganhar a... Não, ganharam todos, mas ganhar a rasca, ou não? Ganhar a... Eu acho ganhar que a... A rasca. é o Porto a fazer escola, não é? O Porto está a contaminar sou... o futebol. O Porto começou esta temporada, aliás, este foi dos melhores jogos do Porto em termos de campeonato. Melhor, aliás, o melhor jogo do Porto até agora foi contra o Barcelona. Atenção, portanto, nós fomos iguais em. em foi. Ganhamos todos na, na miserável, não é miserável, mas na pouco competitiva Liga Portuguesa arrasca e perdemos todos bem nas competições europeias. Estás a falar de quem? Bem, o Porto perdeu bem. Desejas levar a cabeçada? Estás a falar de quem? Perdeu, perdeu. Não, é, um, por acaso? o olha... melhor um colosso um, que é o Barcelona. Pronto. Houve aqui dois roubos. Houve aqui dois roubos, não é? Tivemos azar que houve influência influenciado do Barcelona Vim. e do Gigante Aroca também. Do Gigante Aroca? Sim, eu não, eu, eu não queria dizer que nós Mas tal como a o Efica ganhamos a rasca, nós não ganhámos a rasca, nós injustamente íamos perdendo e conseguimos dar a volta contra tudo e contra todos. Não nos ponhas para dentro, dentro da mesma taça. Calma lá, tu estás o eu não estou a falar de Europa, para que estou a falar que para sei, Portugal. Lá está, o candidato ao título, o Sporting, é? está-se a queixar da arbitragem contra o... Tu, nós falámos isto em off. Contra o Oroco. Okay. Aquilo é, em nenhum momento é amarelo. Tu, não é nada. tu também te queixaste da arbitragem contra precisamente o Oroco. Não, mas o meu foi hilariante. Queixei-me da, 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 do jogo do Porto. Tu achas, achas que uh, Diomande não devia ter sido o É Diomande ou Diomande? Eu acho que é Diomande. Eu acho que ele tem que dizer, que ele ainda não disse. Eu acho que ele. ele disse. ainda não fiz como o João Félix que fez o, o statement. statement. Não, mas o Félix continua ainda. E mal, não é? Mas continua deixa, Então tu vais ouvir mas o Diomande o... a dizer que é Diomande, e vais dizer, ah não, afinal é Diamandé. Eu não sei de onde é que ele é, mas então temos que. Se calhar não é uma coisa o, nem o... outra. Mas o Manel com, está a pedir. Com os linguistas para... da Costa do Marfim. O Manel, Manel da está, da a, está a, portanto, a exigir que o jogador X se auto-identifique para depois recusar a autodefinição dele. não falo francês. Porque ele permanece João Feliz para Cardoso. E para Vagão Félix e para António Tadeia. Acho que somos os únicos que... E para Asterix, sim. Não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. Isso aí é a linguagem da Gália no século I antes de Cristo, em 53 anos Já falámos sobre isso. Não, não. Sem Gália, não é, é, algo, pá, é, é, um asterix, é, é a ofensa de um pequeno intelectual. O Tibo não sei. Então, mas espera, deixa só o, o Carlos acabar de refilar com a arbitragem. Não, não, porque pá, acho que não há comparação. Eu, eu raramente falo de. Porque eu nem, pá, nem acho que seja elegante. Ó, Batista, já agora fala de onde é que é o Mande, me, Eu o Diom o Diom dar um soco na ah, televisão. Gosta de né? uma de fim. É daquela. E digo me uma fim. coisa. É pá, eu nem quero, Sabem que eu nem gosto não nem é de. É não é francês? É pá, isso não interessa. Interessa? Não interessa porque nós não sabemos. Se vocês não sabem, à a primeira, não digam, Eu acho que Eu acho que ele disse que é Diomande. Diomande. Pá, ou Batista, tu também, não é por mal. Um bocadinho mais feste. pergunto ou ah, não. Eu atiro-me para um Diomande, mas tudo bem. Mas havia o paiete, que toda a gente dizia que era Paí, Mas não era. E vais a ver, porque era, era paiete. Acho que era de, de, de um local também... E, e do, lá o T.L.S. O, é o é. E é, o Paito, que era Paito. Era Paito. Só Paí. Mas eu... Eu quero dizer uma coisa para me lembrar. não minha é Não, não, estava a queixar de arbitragem. O Diomande deu uma cotovelada feroz num adversário e foi bem expulso. E tu achas mal? Não, não, não foi, pá, não foi, mas não, já não sei, tipo o que é que eu ia dizer. Desculpa. Pois notem que as pessoas que estiveram a acompanhar o, o, é que houve uma grande divisão, não é? Uma grande divisão na classe social que, que apoia este clube, pois neste, naquele momento estava a ocorrer história no rugby, rugby. português, em que uh, fizemos um. Ganhámos, ganhámos, ganhámos aos outros. Ganhámos a. Chutávamos lá para o meio dos paus. Às Ilhas fiji onde tu passaste férias recentemente, Diogo, não foi? Não, não <laughs> Pumba, pá, que é mais assim. Bem, para vocês, hoje estão bem da forja de uma coisa: que é abrir parênteses e não fechar tema nenhum. Já estão a disparar, arrancaram um pó futebol quando não era. Foram ao rei e ali no fim do alinhamento. O Sporting não deixou acabar. Nós as ilhas pá, o que é que se passa? Porquê que. já pá, vamos primeiro para os cartões. Eu queria dizer uma coisa: porquê que não há vídeo árbitro? Nestas agressões, desculpem. Pá, o árbitro de certeza que chegou ao passo. Amarelo, amarelo, não. Mas é melhor que dá vermelho, dá que VAR também, não Mas porquê que ele não viu? Double não. Devia dar, acho que devia não, dar. Pá, o que não interessa, o Vasco chegou a casa e chorou. Ele disse espera aí eu, -se, assim, Batista, peraí. Dupla eu amarelo dar da amarelo, amarelo da por causa disto. Ui, cantado é o Batista. Uh, uma... Pai, o Batista, não... Batista double com... yellow. Com... Acho que em português tudo pá, não deve haver. Confessou-me há pouco em off, para o Batista que nunca foi ver um jogo ao estádio. E nunca. E temos que levar a banda Já foi ser uma banda. Bandas vemos muitas, não, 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 está bem, tipo, bandas vemos. Mas uma banda num estádio. Ah, Qual? No dragão. no dragão. Também estava lá. Foste ver Muse. O Dragão? Cantei um pouco. Uh, my pugging baby. Coitado, <laughs> é para estar um pouco esquisito. Não, é que ele é para é. este programa. Uh, museu... ah, melhor, pá, nunca é que ela foi para... para uma demasiada evidente. Mas, Mas em que estádio? Foi uma velha para cantar Muse. Em que estádio? No Dragão. Deram um belo concerto, também estava lá. Me Tu tens que estar mais atento. Tu não estás bem, eu não sei onde é que. O que aconteceu? Tu chegaste aqui com um cheiro um bocado esquisito. Olha, então foste roubado, é Está isto? bem. Está cansado. Não é foste cansado. Roubado. Não é cansado, não é cansado. Foste roubado, é isso? É o que tens a dizer? Ganhaste contra 10, foi uma... Não, opá, não queria que, que me colocasses, que nos colocasses, pá, na, na mesma onda. Para vocês, tu realmente tens uma equipa e tens que dizer, não é? Eu acho que tu és o novo Real Madrid do Peseiro. Aquelas estrelas, os Galáticos que hum, é vocês que estão o rabo cheio de dinheiro, prometeram muito. Nunca treinou o Real Madrid. Ah, não. Era adjunto. É isso, também conta. Mas tem graça para dizer Peseiro. O primeiro para é não sei quem é. Era o Carlos Queiroz. Ah, mas Peseiro tem mais graça. tem mais Peseiro graça. Tem mais graça. Mas o facto de Carlos Queiroz ter, ter sido treinador do Real Madrid, que já ninguém se lembra bem, e de ser Pezero, o Adjunto, é também um marco histórico para ah, que tu é Pizza. Pouco... É acho que é Peseiro. Diomando é Peseiro. Eu acho que é Pezeiro. Acho que é Pezero. Peseiro. Não, acho que é Pezero. Mas acho é, é Diomando, é Pezero. Feliz. É verde, homem de Almande, um... Pronto, Pronto, mas diz lá, tu que tens, posso dizer o City da segunda circular? Não é o City da segunda é circular. É o City da segunda circular. Não, é o City tem, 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 tem lacunas, lacunas. Tais ah, pá, como. Vocês têm equipas muito. como lacunas. Vocês e... têm, têm, um, têm um orçamento uh, que, que faria corar muitas equipas para a Premier League. Não vendemos bastante, uh, mas o City por acaso, também não está a jogar, uh, aliás, perdeu contra o Arsenal. É verdade, é verdade. Uh, mas o Benfica, eu sinto que de facto rubricou uma das piores exibições da era Roger Schmidt. E Roger Schmidt está uh, a sofrer uma transformação que é passar de Roger, para ganda Roger. Nós, nós tivemos no último, no último ano era sempre Roger. Quando se trata o treino pelo nome é quando é a parte boa. Quando começas tipo, este Schmidt, pá, agora já está na fase de. Isto Schmidt. E pá. são dois bons nomes porque Roger realmente é impactante e enche-se a boca. Anda Roger. Vão dizer agora Roger. que Roger é bom, desculpa lá. Não, não Roger. Roger Para é é... quando não é português Sobretudo não é quando é português. Sim, sim. Se fosse português era... não era bom, não. Lá vai o Roger, outro oficial. Normalmente é o. Agora, é, ganda é, Roger. Era. É de Rogério. Roger era, pá, era assim um. Agora, isto. Um ganda líder, Roger. Schmidt igual, é as pá. Schmidt é outra. Pá, é tipo. Schmidt, Até é quase o... mais neira. né? Schmidt. Schmidt yeah. não, é, não são os que de matérias, pá. São quem? Os Schmidt já é que nós trabalhamos mais com os jogadores do Benfica é que os jogadores do Benfica de 3 em 3 semanas têm 5 dias de férias e nós, não nós estamos aqui uh, durante, vamos estar até ao final prova provavelmente final do Euro sempre a trabalhar hum, sem férias não sei, não digas que eu só tenho contrato até janeiro é, Epá, é que este gajo este sempre veja é fantástico. Que é que tu é? tu és, és o Luizão em 2009, que era todos os anos e dizia: Vamos vou embora. Vou-me embora. É, é. E é pela não por essa pressa e vais acabar a ser um Pedro Barbosa, que, é que quando tiver a acabar o contrato, vais ter feito aqui um problema muito bom que é para a malta perceber. É, é para... eu uma vez que cruzei-me cu... cruzei com o Luizão no, numa sauna em Picor Tinha eu 12 anos. O Luizão que levou a cueca de país, provavelmente nesse ano. Ah, pois foi. Pois foi tu. Porque acho que deu outra cueca depois a seguir. As foram duas. Uh, não, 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 Mas depois está só bem fica nos penaltis. Foi, foi, foi um 3-3, se não me engano. Foi. Olha, na altura o futebol era espetáculo. Pois era, era agora era tático. Tático. o futebol é futebol negócio. Agora o futebol, agora, agora, é, o futebol é que isto agora já transformou tudo. O futebol agora o futebol já, não futebol é é povo, já não é para o povo. Já não é para Olha, uh, eu e tenho aqui uma teoria. A internet é eu... para ficar. Sabe o que é que eu acho que o futebol deveria ser? Que eu disse há pouco e, e vocês não quiseram ouvir. Acabar com os clubes. Espera aí, então a velha está doente. toqueci <laughs> aqui. Peço desculpa. A velha está doente, pá. Olha, não tinha ouvido, pá. Pronto, eu tenho aqui uma ideia que é acabar com os clubes todos, para acabar também com as guerras e com as porradas e com os liganos e com as rivalidades, e só seleções. Ou seja, a Liga dos Campeões das seleções é só seleções. Acabou, não há dinheiro. Se -se Nasceste o... ali e és ali. Chama-se europeu. Mas isso era todos os dias. Todos os dias. Era, era por Liga. Pá, isso é, eu acho que isso é... Era a seleção da Europa, ou seja, a Liga, ah, a ser da era a Liga da Europa. Então só havia tipo meia dúzia de... Sabem não, que normalmente não, as pessoas... Como... puto. União Europeia, puto. Já se faz uma... Um, mas um bom campeonato de cinco minutos, é uma seleção, ela, ou não? Quê? Ah, mas estás a dizer continente não. Ah, pensei não. que de repente a Europa é a era, um, era uma super não. seleção. É a Liga dos Campeões. É a mesma Liga dos Campeões do mundo. E vão as quatro melhores equipas de cada continente. Mas são pouquíssimas. Isto mesmo. Já... já... já pá, vocês não, Isso é não querem ouvir. e é acabar com o dinheiro. Isto é o mundial. Mas não há dinheiro e as pessoas jogam só ali. Normalmente, quando as pessoas no Twitter metem do género unpopular opinion, e normalmente é uma coisa que não é. Sintam impopulares. É é assim. As tuas Imagina unpopular que é que é? opinions são mesmo impopulares. Depois Acho que, que... ninguém trocaria um jogo uh -huh. por um Portugal-França três 3 em 3 meses. E para qual é que foi o último? Porque vocês qual estão associados. Tu... Porque a mesura... vocês. Não, foi Não giro, há dinâmicas mas, mas é uma memória agradável. Né? Convenhamos. Agora, ah, é agora tipo, imaginem que os jogadores têm as mesmas rotinas e dinâmicas que têm nos clubes. Que essa é que... Pequena essa nota. É que é coisa. Façam perguntas uh, pois, em falso lentes E já! Já! Esquece! Aliás, a próxima. Ao contrário até agora, que o podcast foi extremamente interessante. Agora vamos fazer uma parte menos interessante para a seguir uh, para vocês poderem ir ao Twitter fazer perguntas e depois termos coisas para, para responder. É que responder. Não olha Malta, para mandem áudios. Para que número? Não temos. Mas um dia vamos introduzir. Um dia vamos introduzir. Uh, Não, um dia o pá, fórum o, Uma coisa que eu gostava que era chamadas. Mas exatamente o chamada, é o que eu quero. Assim, nós olhamos para ali até. E, mas atenção, quando ligarem têm sempre que dizer. Uh... Não, olha, liguem hoje para que eu vou dar o teu número. Olá. <laughs> Malta, pontinho, novo um. Uh, que, sempre que ligarem quando, quando, quando iniciarmos este projeto, tem que dizer olá, uh, gosto imenso do Faz Lentos obrigado. Uh... É uma pena que o representante do Porto Exato. seja realmente. Uma vez. Yeah, <laughs> eu, que, eu quero um telefone pá, Mesmo passa. que gostem de batar, sim, sim, seja sim, mas, sim mas... olha, pá, mas a velha, desculpa, tu tens que fazer filtragem das chamadas, que é os loucos que vêm para aqui só, só desencar fazem só porcaria. Tu e estás com tipo... medo, como tu sabes, não é, percebes de nada de bola e vem a malta dizer: é, o gajo, o não já um piso desta e sabes que isso vai aparecer. Então estás está já a dizer, Batista, caga Eu fico esmagado. Olha, cara, não percebes nada de bola. Eu tenho a medo digam alguma coisa a ti que sofres do coração. Não sofro. Estou tranquilo. Percebes? Dizem-te uma ou outra e tu depois pá, vais triste pá, para casa. Não, não preciso porque eu estou agora seguríssimo com o meu Zé Pedro. Tenho um Zé Pedro na minha vida. Que a ponto. Foi o que eu base. fiz agora. É impossível. Estavas aí a enganhar, a é Agora temos aos engonhar, 21. Vamos lá ver se então ainda ao Beckham. E vamos, já vamos ao Beckham. Eu estou muito feliz com tenho o meu que Zé Pedro. Para a minha literatura. E Porto, nem falaste o Benfica. O Porto acaba, o Porto acaba este jogo. O Porto tem o Pepe lesionado, tem o Marcano lesionado. De repente entra em campo, com o Fábio Cardoso não está porque foi expulso injustamente contra o Benfica, roubados. E entra em campo Roubado. este jogo para contra o Porto Com. Portanto, yeah. Um Foste... David Carmo e um Zé Pedro. Foi, e... foi Porto Petinense contra quem? É, essa é muito boa, Manuel, porque é o Porto Munense, então não é? Ai, por isso é que um gajo paga o Twitter. Agora, uh, o David Carmo. Espera aí, espera aí, não vamos parar. vamos parar aqui. É que um por gajo isso, paga o Twitter. Por isso é que um... o David Carmo é expulso. E o Porto Acaba, uma partida da Primeira Liga. Com um senhor que há uma semana, nenhum adepto do Porto sabia quem era, e um lateral esquerda central. O Porto acaba com Zé Pedro e Vendel. E vocês estão a pensar: o Porto está destruído, aquilo é mesmo só carregar em cima que eles não seguem. O Porto é, nesta altura, a melhor defesa do campeonato. Vão ver. No... Pronto, mas. Chupem. E o que é que tens a dizer sobre. O que é que achas sobre. David Carmo, que não tem sequer uh, nome de, de jogador de futebol. Eu acho que isto sim. o nome de o é nome nome Zé é Pedro, Posso ser honesto? Zé Pedro é nome de jogador de futebol. Oh, Manel, não quero aqui ser. Isto ofende-me. Porquê? Ou oh, começa da treta. Há é muitas hipóteses por acaso. Zé Pedro. É, é, um, nome Estás a ver, é para um nome mais Zé... comum não, que existe. Zé... Para mim, Zé Pedro só há um. Na altura do nome artístico, alguém lhe deveria ter dito: é pá, olha que Zé Pedro não, que é uma figura icónica aqui. É bem possível que este Zé Pedro já seja uma homenagem ao Zé Pedro, uma vez que ele tem 26 anos. Não há anos, tempo para. E na altura já existia Zé Pedro. Está bem, mas depois escolhe. Ao menos tinha Zé Pedro, o falso. Ou Zé Pedro Gomes também. Ou há Zé 26 Pedro anos fake. Já havia Zé Pedro Gomes. Zé Pedro Gomes é provavelmente mais velho do que é. Zé Pedro... O Zé Pedro mas Gomes. Mas eu acho que é mais fácil dar um nome... Zé Pedro Fute. ...a seguir a um artista rock do que a um ator de comédia. A seguir. Não achas? Davas um... No... não é? O que é que é mais impactante? Tu se, tiver, olha, Não, se tivesse outro nome... Eu gostaria de chamar -me o meu filho Camilo É pá, também eu. Pensa-te que é o Camilo. Hum? Com Pessanha, pá, é um poeta que eu gosto muito. Hum. É pá, eu era... Sim, eu sabia que tinha assim um castelo branco na manga. O é Camacho. <laughs> Camacho. Cam... Pá, Camilo Camacho. Camilo Camacho. Camilo Camacho que eu tinha de velhão. É porra, ainda para lá. Olha a velha a rir. <laughs> é do tempo dele. De de é um, contínuo, um nome contemporâneo. Sim, sim. Ela já era. Já, quando ela se reformou apareceu o Camilo. Opa. Oh, Ai, boas memórias, boas memórias. Não estou contente com o Zé Pedro. Eu acho que... Eu queria fazer aqui uma coisa, mas, pá, se calhar faço... -se que técnica, é se quando... tivéssemos um não, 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 eu não preparei isto bem. Que é... Um, Zé Pedro vai ser campeão este ano. O Porto bem. está a jogar bem. Pá, é Zé, Pedro, Zé Pedro muitas vezes está-me a magoar. E o Zé Pedro, a quem eu peço encarecidamente uma camisola, ao oh, Zé. É isso é é o Zé Pedro não. Quem é que eu estou, com quem é que eu estou a falar? com o Zé Pedro a muralha defensiva do Dragão tá, muito, muito gostam eles para... Zé Pedro é um pelíncio que eu não gosto disto é que... nem é que... eu é... falam mal das influencers isto é parceria que tem com os jogadores Zé Pedro jogador. assinada Zé Pedro não é para eu ir para ela é mesmo para guardar para pôr naqueles vidros e pôr na parede eu sou contra isto Zé Pedro. Para... olha sabes quando eu falei para das camisolas vintage que queria uma que não encontrava hum. ofereceram-me muitas e daí é me disseram, não me deram e tu? Nenhuma. levas aqui para o Falso Disseram-me várias. Não Olha, tem esta, tem a Roberto Carlos, Carlos. tem grátis. Olha, tem esta para fazeres a brincadeira. Até mostraram me mostraram uma que tinha muita graça, porque, era, porque ia dar uma piada se o Sporting for campeão, para nem gozar uma, com ele. O número e o nome, que eu nem vou dizer, porque isto pode resultar. E eu disse, só respondi a esse, quanto é que é que eu pago? não quer acabar ordem. Eu quero, Zé Pedro. És é, é. é. um que... plintra, és um plintra. <laughs> se estás a ver isto, eu sei que estás... Amanda-me uma camisola. Se for a de jogo, valem mais. Epá, este, se for de jogo, as de jogo valem mais. Está, mas, tu, vocês não precisam de nada de tá camisola. Aqui... Abandona, abandona. Espera aí, deixa-me só falar deste. Um, na hierarquia de camisolas, as mais valiosas. Chega para a Twitter e amanda-me. A mais valiosa é aquela que foi a jogo. Tens uma camisola que foi a jogo que esteve no relevo, esteve no corpo do indivíduo. A seguir vem a camisola que é realmente do indivíduo, mas que ele tipo, tinha lá na gaveta dele e mandou-te, porque é teu amigo. Esta também é avaliada, é, mas é a seguir. Ainda, há, a, ainda seguir, a primeira. É aquela que tu vais à loja e compra e depois o senhor assina. Pronto, já não é bem de jogo, é tipo semi-oficial, e depois é este treino. Não, é, e depois ainda, é ainda há uma para mim. É a pior. menos que de treino tenha sido usada por craque, aí pode subir. Isto há é uma hierarquia de. Mas sabe o que é que era? Bom. Era teres uma daquelas que se compra. Eu quero uma praia... José Pedro que tenha estado em campo. Uma daquelas que se compra na praia, como a do Ronaldo e do Messi já com... com a cara com dele, de... mas José Pedro. Eu acho que, olha, eu, Isso era giro. é uma pena porque eu ia mandar fazer uma camisola. Eu estragaste uma puta da piada. Eu ia fazer uma camisola dessas. Sabes, tu também me estragaste há pouco quando o polícia. Eu ia fazer. E diz eu antes. ia fazer. Ah, portanto, eu, tenho uma, eu tenho uma do Deco. Agora vou fazer um trocadilho que o Manel vai adorar: que é Carlos faz, Carlos paga. Estou a é, perder é, mas... a visualização. <laughs> Adorei. E hum, eu também só ias fazer uma Tipo, Imagina, best of, tipo Deco, Lucho, Quaresma, Hulk, Zé Pedro. Agora é fazer, agora é fazer no próximo episódio atrás. Mas agora já não é, Agora não faz. Não, é, isto, agora isto é, é visual, não pá, é visual. Tá bem, mas é mais vir claro. visto. E então, mas ias fazer uma, outras teorias sobre o Zé Pedro? Não, pá, eu, tinha, eu acho que o Zé Pedro. Há, há, há uma rubrica que eu gostava de. que as pessoas, se calhar, até mandassem para aqui depois nomes, porque eu agora não vou pôr isto tudo. Mas é, cá, os, os campeões esquecidos. O Zé Pedro a ser campeão este ano, e vamos assumir que de repente. pá. Depois é empurrado para 90% equipa B porque Pepe volta, e para o Pep volta, entretanto. Há uma, há uma série de jogadores que. No, o que é que é um é é sonho de cada um de nós? Era um dia ter representado o nosso clube e levantar troféus. Era campeonato, não é? Sentir ali que é o momento de ganhar um campeonato pelo teu clube. E há vários jogadores verdade, que viveram esse sonho, o nosso sonho, e que não jogaram um piso, por assim dizer. Ou seja, não é assim tão nós podíamos. Nós tínhamos azar. Há vários jogadores, imagina, Paulo Lopes. Jogou pai quatro jogos no Benfica tem três campeonatos. Uhum. Há vários destes. Velas, é, sabes quem é esta pessoa? Manuel dos Santos. Sei perfeitamente, era lateral esquerdo do Benfica em 2004, 2005, mas acho que não se enquadra, e por acaso pensei, pensei nele, mas acho que não se enquadra nesse. Ele está esquecido, já ninguém se lembra dele. é um jogador porque... francês, lateral esquerdo francês, de, acho que ascendência portuguesa, Achas? mas eu acho que ele dividiu a titularidade com Panagiotis Fissas. Mas esse aí é Don't era... get me started na época de 2004-2005 é... era bom jogador, atenção, FIFA, não era mau. Mas este também não era mau. No FIFA era bom. fã do Senhor dos Anéis. Não, o Manuel a não. Não sabe aquilo bom. ali ou não? Podes parar aí para nessa fotografia para as pessoas perceberem não foi a diferença Por exemplo, no mesmo ano, em 2005, o lateral direito, um dos laterais direitos campeões Benfica é a Moreirinha. A Moreirinha Central Lateral Direito. Os Mais do... lateral direito. Jogou contra o Belenenses em dezembro de 2004, num jogo em que levámos, se não me engano, 4-0 em... no Restelo, e fez. De, deixou passar tudo com Alcides uh, no lá pá é, eu, eu tenho doutoramento em 2004 é porque esse 25. ano foi particularmente mal para o futebol porque foi um ano péssimo e o Benfica acabou por ser Me um o menos mal foi excelente para mim porque foi a primeira vez que fomos campeões de, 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 na tua vida na, na minha vida sim pois. quer dizer fomos em 94 tinha zero anos quem é que era o, não, é que era o... não era tipo o Trapatónio o Trapatónio foi aquele campeonato que era tudo 1-0 um aos 92 Yeah, não, era a... mais até 0-0 porque acabaram com o com 65 Marítimo sim, era sim, sim, a mesma de jogar a italiana não era o, o, o Sporting tem um lateral direito também campeão em 2000 que é o Saber não estás a pá não sei que era muito mal também e não era tanto que dizia senão, a piada é um, hum. ele era tão mal que o Saber não ocupa lugar não, olha, mas essa eu gosto. É é Usava-se na altura. Fazia-se na altura. Mas é, foi em 2000, mas seria fresco hoje. Sim, sim, sim. Esta deu a volta. Usou-se na altura. É para bons tempos para que tínhamos equipamentos oversize. Uh, portanto, aqui, eu tenho aqui uma lista de, pá, de 20 moda, ou 30 não. jogadores. Está tá na moda, mas deles não. Foi. O El, para mim é Slim Fit, é justo. E isto é que era bonito. Tenho aqui uma lista de 20 ou 30 jogadores pá, que foram campeões pelos respectivos clubes sem nunca realmente terem justificado uh, ao nível técnico uh, e ao nível de importância uh, nos seus respectivos nas respectivas equipas. E, portanto, mas eu vou guardar isto e para as... fazer aqui eu, eu ah, quero aí. que a Malta atire e para a semana uh, fazemos aqui uma espécie de plantel de os piores campeões de sempre. Olha, eu acho ah. que há uma, um, um caso interessante desses que é um jogador que por um lado foi muito importante na conquista uh, de um campeonato do mundo e absolutamente irrelevante na conquista do campeonato que conquistou em Portugal. O polga? Não. Julião Draxler. Draxler no ano passado. Foi uma espécie de. Mas o Polga de... não foi campeão na Sporting, não faz sentido. Foi na se Polga, não. Mas o, o Draxler passionou o Benfica. Mas claro. vinha, vinha também com nadas negras, não é? Até evolucionado, mas mesmo quando jogou quer dizer, não, não, não estava em, em condições. Mas é muito simpático e continua a gostar muito do Benfica, ao estilo desses dos jogadores que Pronto, simpaticamente faziam parte do plantel, mas não participaram na conquista, mas ao mesmo tempo foi campeão do mundo em 2014. Uma carreira interessante. E o que é que querias dizer, Carlos? Já não lembro. Mas também o não Porto tem um avançado que é campeão em 2009, como é que se chama? Rabiola. Rabiola, no 2009, que é o do é Flores. Pois. Mas em 2009. o Rabiola não é assim tão um pouco conhecido. Não, não, não sei é sei. tão pouco conhecido, sabes quem é o Rabiola? Não, não é só nome porque sei. a Cabanhola e há vários. Claro, coisas tu, coisas é, puto, Claro, para aquela que Mas é mais do FIFA, puto, sabes? <laughs> não, não conheço porque o Rabiola. Porque estes nomes, puto, imagina, não. tu de repente que tu és puto estúpido. Esse é o, Tens o Rabiola e o claro, que punha o Rabiola na minha equipa para jogar, certo? Olha o Rabiola, está a passar pela esquerda. Porquê? Porquê que Rabiola é divertido? É, pá, o nome, tinha graça. É o nome. Não é? Como Saviola também tem graça, porque faz já, tipo, um tem. instrumento musical. Já Mini tocaste Raiola. música hoje para, no, para na tua Saviola, não é? é. Já bateste uma Saviola hoje? Ei. Ei. Olha, por falar em saviola. Eu nem curti este humor, mas é real. É, tipo, por, por falar em saviola. É, raviola é o viola é é que, que tem graça. é então uma revista ótima. Houve um jogador que, se não me engano, não... viola é o nome do bar onde vais jogar umas setas. R R Vamos ouvir o Raviola R jogar uma Seta. Desculpa, eu, eu nunca joguei setas num bar que tem um nome perto de ser Raviola, desculpa lá. Vamos o agora. O Rabiola é o um nome. Imagina, acabou a carreira, não teve grande sucesso. Também não ganhou dinheiro suficiente. Raviola restaurante italiano de, de riso, é. risoto não. e pizzas. Isso o rabiola foi o raviola para comer o quatro queijo. Não, é italiano barra indiano, sabes aqueles? são tudo. Esse aqui é o Rabiola. Aqui, olha, eu aqui demito me eu aqui não entro. Isto é que foi dramático. Epá, queres-te enterrar, tu enterras-te sozinho. Raviola é um nome que parece que é... É o nome de Parece Olha, um daqueles mecânicos que não passa fatura. Vou ali ao para o gajo arranja-me aquilo no instantinho. Oh, Diogo, arranja a forma aí. de Tu não estás com o relatório, não te podes posicionar. Não, Se isto dá rei, és cancelado, lá vais não, não, duvida, não, não. E tu. bem. Tu vais. É tudo que vais. vais. A ah, mas Rabiola é português. Rabiola é português. Claro. Não sabe Mas pá, lá, Tu estavas à espera que era, para que fosse o quê? Chama-se Tiago, Tiago André claro. Coelho Lopes. Okay? Não, porra, pá, fez e vai ter comigo meu. Por falar mas... em nomes divertidos. Uh, o... Ainda mas... joga no Villamian. Então, o gajo é miúdo ainda, tem 34. Então, é, pá. Tiago André Coelho, conhece perfeitamente. Sim, ainda Rabiola. Com um golo, atenção, nesse, nesse tempo... nessa temporada. Tens o um do Sporting, que foi campeão em 2000 também. Chama-se. Não me apontes. Chama-se. Mas não me apontes. Chama-se. Só jogou um jogo e foi em janeiro. Mas foi campeão, está lá. Kemete. Ah, sim, sim. Era egípcio ou não? Passa mais que a ideia. Escreve aí ao Batista: Kemete. K-M-E-T. Não, sem esse é. Sem é. Café et É T. É Argentino. Muito preciso. Estão ali perto de. És bruto, Do mar. Não, é esse, pá. Estás aí. É um jogador. sul americano. esse. É, pá, cabelo bonito. Isto está a passar. Mas isto é 2000, mas parece de 88. O Komet era péssimo. Aliás, o Sporting tem uma. Parece um cão d'água. Tem uma lista deles um para de avançar de espécie. Meio qualquer meio cão d'água. Tem também um bom, um bom Spear, que foi. Aliás, o Spear, um péssimo avançado que passou pelo Sporting, foi campeão duas vezes, que é raro, particularmente. No entretanto, estás a fazer a rubrica que decidiste guardar na sua Não, a rubrica porque entretanto fui pondo aqui mais, alguns. Pondo aqui tá mais alguns. Então é isso, olha, malta, mas mandem pessoas que. Eu quero. Yeah, para a semana fazemos aqui um melhor, o um 11 dos piores campeões de sempre, há um bom plantel de. Piores jogadores de, de sempre a festejarem um troféu. Se passa. Está Por um grande, pá, um porque também há a Boa Vista, mas eu não quis dizer a Boa Vista porque ser campeão pelo Boa Vista é em si um feito uh, louvável. Portanto, um, Rubens Sebedes, campeão pelo Porto, vai na traça. Eu queria iniciar aqui um, um momento de. É uh, pá, já falámos demasiado de futebol. as arcaradas. Não, as arcaradas marcou, a arcaradas fez pá, aí cinco golos. Já, Puxa, já estamos aí tão bem. Pá. Marcou a Nacional. Mas era uma porcaria não era porcaria tornou-se num bom central foi adaptado para foi para central é os grandes avançados acabam sempre no eixo é, defensivo Ora, o Allens não era sim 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 vai acabar. aliás eu não sei se as arcaradas não sei se não é o melhor avançado norueguês de todos os tempos <laughs> e um dos melhores centrais também do Benfica um... o que eu gostava diz isto não lá. não diz isto está a Modo, não, Ricardo Gomes vamos para o Luizão. próximo Vamos. Caradas. Eu queria. Eh... Vocês vão ter gráficos de audiências. Queria falar de. de... É para ver os piques abaixo. Um pouco de literatura hoje. Queria falar um pouco de literatura porque foi anunciado esta semana o Prémio Nobel. É Nobel ou Nobel? É Nobel ou Nobel, Diogo? João Paulo é campeão pelo Porto. Era um central que foi do Leiria e também jogou no Sporting. Ah, sei, sei. E era central, mas ao contrário, também era avançado. Ou é seja, Nobel ou Nobel? quando o Porto estava a rasca, ele ia e até marcou um golo. É Nobel ou Nobel? Foi campeão duas vezes, foi em 7 e 8. É Nobel ou Nobel? Nobel. Não, eu lembro-me uma vez, estava a ver o Quem Quer Ser Milionário, ou Quem Quer Ser Milionário, ou... Pá, era, não sei, mas acho que era... Qual versão? Pedro é, Não, era Malata a apresentar, portanto, se calhar não era Quem Quer Ser Milionário. Yeah, era o mais e, agressivo. E houve um, um, um participante que se, que se indignou, porque não era prémio Nobel, mas sim prémio Nobel. Porque também, lá está, Nobel, Nobel é sueco, portanto, também é, enferma da mesma... Inferno, e é prémio Sofia ou prémio Sofia? Se prémios da capital da Bulgária... Não, não, os o Prémio, Nobel, o Prémio Nobel foi uh, anunciado esta semana e uh, foi atribuído a norueguês uh, John, acho que é John, é John, Fosse, John Fosse, que muitas pessoas não sabem, mas é um pseudónimo de Frederik Kostnes, uh, escritor norueguês... Claro, uh, como é que ele vai sair? Deixa eu ir, deixa eu ir. Não, é, tem, este, este é um momento de literatura. John Fosse venceu... Uh, mas é uh, lá está como eu estava a dizer pseudónimo do uh, médio e do lateral e avançado e guarda-redes do Benfica e que também tem algumas obras em nome uh, em ortônimo não é portanto obras dele de, de próprio que eu vou pedir uh, que descobri há pouco tempo e que vou pedir a velha que mostre se pudermos uh, ver portanto temos aqui um, exatamente escreveu Frederick Costens no lugar onde quiserem um Romance sobre um CEO que experimenta todos os lugares da, da empresa para perceber que os Isso recursos humanos. Isso é com humanos... base em livros reais que ninguém sabe. Não, não, isto, não é, isto é um livro que Austin escreveu. É verdade. Podem pesquisar, podem ver no WUC. No lugar onde quiserem, um romance sobre um CEO que experimenta todos os lugares da empresa uh, para perceber que os recursos humanos são o mais importante de uma organização. Uh, recomendo bastante. É uma coisa assim que mistura alguma motivação, alguma, algum self-made man mas uh, mas também tem uma boa escrita. Uh, Ferrari Costas também se aventurou na literatura infantil. O Poli e o Valente, uh, uma, uma história de, de, de uma do dos... mesmo autor do gol do Vidoso, Hã? do mesmo autor do, sim sim é uma, uma série infantil sim, também sim. tem uh, os golos do Vidoso, do vid... do... o, o gol do Vidoso e, do e tem o Poli e o Valente a história de um jovem adolescente que, ao estudar uh, Ciência, não, que tinha, não tinha jeito para nenhuma disciplina em concreto, mas uh, ao estudar a Ciência descobre a cura para a poliomelite e, e cura todos os, uh, todos os seus colegas num, num surto de que, é que ocorre tiveste, tiveste no Peito em uh, bom, bom livro também de Freddy Costa, literatura infantil, e também na literatura. Erótica. É que é aquele livro que ele é filho do, ou seja, começa com a história dele ser filho do Nuno Valente. Fazer tem -te todas as posições, também é um romance, uh, romance erótico de Frederick Ostens, em, é uh, em que ele explora uh, ele, o BDSM, em que oficial. ele é bom tanto no Bondage, como no Dominant, como no Sub, como no Masoquista, uh, e em que faz tudo o que a Mistress diz. São três livros que eu recomendo e para a semana voltaremos ou não com, com mais recomendações. Dificilmente voltaremos. De todo. Mais temas? É pá, o depende, mundial é cá. Já falámos disso ou não? É? Isso, não é? Agora temos de decidir, ou é mundial ou é Beckham? Pronto, um futebol rápido, que ou penteados? ou Ó Carlos, falamos. escolhe tu, futebol ou penteados? Beckham, porque isto aqui é relevante a questões importantes. Eu, eu nem sei, é tipo, e ser interessante ou não ser interessante? Não sei. <laughs> Alguém tem, portanto, esta semana, esta Mal semana não, mim, esta equipa é de... é de... saiu há pouco tempo uh, o documentário na Netflix. Uh, ah, é aí mesmo vamos para a Beckham. Não Olha a coisa, é pá, estou contente aqui. Eu pensava que era Antes de isso. gravarmos, diz uma... Não, do... o documentário Beckham e uh, há uma, um debate interessante que uh, David e Vitória têm uh, na sala dele. <laughs> foi. David e Vitória? <risos> <risos> não é. que a que o passado era vermelha, pô. Não está... Não estava a contar também, pá. Como é que se chama, uh... <laughs> Como é que se chama pá, para aquela jornalista para com o cabelo cor de sangue? A Joana Latim? Sim. A Joana Latim, pá, está aqui a Joana Latino. Uh... David e Vitória apresentaram-se. David e Vitória uh, estão a discutir na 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 apresição do, do, do novo Swatch, pá. Sim. Uhum... Ela foi-te com Vamos ver o vídeo, Batista. Tira as fotos da Joana Latim, pá! <laughs> vê fotos da Joana Latim. <laughs> oh, Batista Malandra, vê fotos. Uh, pode ver, isto é importante para este podcast. É porque atenção que, é porque, para mudar lá o frame. atenção que, é assim que está, não, isto está, está para Eu vou eu é. vou argumentar David ah, e é. ah, Vitória estão a discutir Estamos a ouvir? Ou estamos o que é está acontecendo? Peço desculpa lá. Pá, Pá, é eu, estamos... desculpa. eu cometi aqui um pequeno, um pequeno. Pá, eu não acredito nisto. Eu não e acredito nisso. Vamos para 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 só explicar para mais perto. A velha faltou não, não. uma semana velha... para ir ver os blinks. A velha pronto. não sabe mexer disto dos, dos computadores. E o que é que acontece? Pá, às vezes as pessoas erram. Não, e mais uma que vez, erram. tu estás a meter isto por eu... cima do som. Não, não, agora tô... está Cala para... aí o Becker. Agora cala o beca! Estamos a falar nós. Estamos a falar. Estamos aqui a trabalhar. ok? Tira a pausa, meta tudo, mete tudo de volta, que é para ouvirmos Vamos trabalhar. isso e no pause. Eu mando-te água de coco com uma sopa. Está a faltar aqui minerais. Vá, vamos aos cinco, vamos aos Cara, três, é da velha, um, dois, entra a VT. Vamos lá. We're very working, working class. Be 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 honest. Honest. I, I am being be honest. honest. I am being what honest. Did you to so, my dad did... no? One My dad... What well, it? right. It's not a simple answer what because... Car... What did you get it no, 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 no. Ok, em 80, s meu pai tinha um Rolls Royce. Pá, mas é que <Porque> o pai tinha um dela. É extraordinário. Exemplo, <tması> o gはは, é, é, é os ingleses nascem com isto. Os ingleses nascem com isto. E eu é. quero. Quase todos <laughs> os povos do mundo, menos Portugal, não é? Porque os brasileiros também são muito bons e os americanos hum. são o que são. Não, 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 não. Em timing, timing deadpan. Pá, agora dei um Tens razão, pá, tens razão. Eu argumento que Carlos é a vitória deste podcast. É pá, vocês são Alderaboy. Vocês sabem claramente. Vocês sabem. É assim. Qual foi o carro o teu pai foi uh... é você... com o teu pai levar a escola tem isso, pá? eu sou a pessoa qual foi vocês o sabem as minhas Carlos. origens Carlos qual foi o carro qual, é que... qual era, qual era, o, era carro? o carro qual era o carro era um, era um Fiat Punto e, e, e nem tem um, um humor be honest não, não pá, isso não era verdade ser é honesto agora agora ser é honesto. Se é honesto era um Fiat Punto não era, pá não era ser é honesto era uma charrete eu assumo era uma charrete quantos cavalos? tinha três e um deles era anão era herança e era estranho. Por acaso eu, eu era mesmo um Fiat Punto. Mas eu falar. também, porque eu não estou a tu usar não, tu não. É pá. E e é Imagina, agora, agora não posso mentir. Sim. Era um Fiat Punto. Pá, não era. Era, era. Não, agora a sério. Era. Era um eu é que era um Fiat Punto. Não, mas eu, eu juro que era um Fiat Punto. Eu juro que era um Fiat Punto. E não estou com isto a tentar ser working class ou não. Não sou working class, mas era um Fiat Punto. Eu vou-te dizer os carros eu... com que eu fui para a escola. Mas olha, calma, a que ativisa... a melhor era este, para que este ia de motorista. É é é e aí, Este vezes... é táxi? Já fui muitas vezes de Fertagos. Qual Fertagos? Tu estás a gozar usar... com queijo? Com o Paulo 11... Eu não te admito, eu aqui não te admito. Então. Não passa um pano. Tu ias tu, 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 de chofer. Não é pá, qual chofer? É não cosso é o seu pescoço, é. olha. Isto analisar aqui tipo China. é verdade. Mas é, agora... chofer. Se irias para a natação. Agora deixem-me mentir qual é que era o teu. Era um Fiat Punto. é <laughs> Mas se calhar era mesmo. <laughs> o meu era mesmo. Não, Queres que, era quer mesmo. que eu traga Não, fotos? Opa, Não, mas opa. atenção. Então eu... cada um tem, filho, que, filho, tem que trazer uma foto carro. do okay, seu filho. feedback. Okay. Okay. Estou vou trazer. E era dos antigos, daqueles que ainda era redondinho. Também, também, era de 94. Ao era um, de dezembro de 94. Um, até te digo o um modelo que era um ELX. Digo, Tinha mais cavalos do que o meu era 1885 EP, no final mas, de 94. Era isso, o qual... meu era deste mas era o ELX que era um bocadinho melhor que os outros. Completamente... Ah, ah não, não, mas era o pack normal. O meu até te digo que era verde, que era o mais barato. O meu o era é, o meu, não era não, O meu pai, era vermelho, era... É, pá, e, na verdade é os é meus pais tiveram dois seguidos, portanto um era verde e o outro era, acho que era cinzento. E uma vez uh, pegou fogo em Mafra. Depois, foi Olha, que acabou... O meu pai não pegou fogo, mas para ir para o Algarve rolou uma altura no final. Tínhamos que parar sempre em Alstrel e depois mais à frente para meter água. Tinha não, mas passe. eu não acredito mesmo que vocês tivessem um Fiat Ponte. Eu estou três a dizer, o meu pai tipo, nunca ligou bem a carros. Puto. É para andar. Eu tive três Fiat ponte. Para, isto porque verdade seja dito, Se isto for verdade é o próximo ano, É verdade. Eles, eles mudavam de carro de 4 em 4 anos. Ah já, ah, já andavam tido nos leasing? Ah, não, Paulo. Já andavam tido nos leasing porque era da imprensa. Acabava meu... de pagar e, e trocava. Mas era o teu óleo. Eu família anos e anos. Pá. O do meu pai era impostado. Não, não, no não, final, para o eu eu tive 3 Fiat Pontos ao... ali em 15 anos. E quantas vezes é, é que foram roubados nos anos 90 o Fiat Pontos? Zero. zero. É que o tipo Fiat Pontos era o carro mais fácil de roubar. Nunca fui roubado. Nem eu. Mais fácil de roubar. Eu cheguei a roubar um ou dois. O meu, o papel corta já foi. Também é um carro, não sei se é fácil, mas é muito apetecível. Acho que era fácil. <laughs> não estou a gozar, acho que estava. Porque ele via uma Olha... maneira qualquer. Os pontos havia aquela coisa da bola de ténis, pá, que era... isso era real. Que fazias um vácuo, meia bola de ténis, cortavas ao meio a bola de ténis, é, encostavas sim. na fechadura, é um... é um... é fazias uma espécie de vácuo e uma magia joga lá do ladrão. E quando puxavas aquilo, abria. É pá, não, não sei se era esse, esse truque, mas eu via um Eu acho que eventualmente deixavas os Que a Tunes estejam a ver, confirme-se que quase não havia esta. Mas sabes que eu ainda vejo alguns desses quando tem ainda para aí. Ah, ah sim é, eu tinha uma boa novidade. Tu tens um fio de pontos Pois tenho, mas é. Não é deste, é dos novos. Desnovos, 2008. Pá, por amor de Deus. <laughs> um... Eu acho que uh, podemos deixar a Beckham se calhar para a frente e avançamos para a aposta. Não, o Beckham já foi. Ah, o Beckham, por isso, tu Mas só, havia mais coisas coisa a dizer. dizer. Não, não, Era só isso, pá. Vamos ao, vamos ao Furo Múltiplas. Agora então, falem vocês, Início. Olha, a, a aposta desta semana. Nós vamos apostar porque estamos em, em qualificação, não é? Portugal-Eslováquia. E nós vamos apostar contra nós. Nós vamos apostar que a Eslováquia vai vencer. E porquê é que vamos apostar? É, porquê é que vamos apostar tudo na Eslováquia, Diogo? Olha, em primeiro lugar, porque há uma tradição nobre... Tu já foste lá? À Eslováquia, sim. Hum... <laughs> Preciso não ter ido, o que é que foi com essa arrogância? Nunca fui à Eslováquia ah. Nunca foste. Era humor de ir a sítios que a partida não. Eslováquia é um sítio impressionante. Ir lá? Aquilo é a Meca. Portugal é a Meca tem a, a tradição de se qualificar para as fases finais de campeonatos da Europa e do mundo. Quando? Com muita é, é, dificuldade. Com Nunca muita acredito. dificuldade. Ora, nós, não foi -se, se ganharmos. Não fomos, mas é um ponto interessante. É um ponto interessante, lembra-me agora. Acho que é Se ganharmos, qualificamos. Não sei se não, não basta um empate. Ou, ou é, não. não sei. Mas vamos apostar contra nós, portanto, vitória mesmo de Eslováquia. Uh, vamos levar o, a velha à bola, que nunca Olha, viu. Tipo, ah, vou apostar agora para depois tentar pós na Eslováquia. E... Quanto é que isto dá? Não, não dá para ir à bola porque isto. Ah, não, quer dizer, a sexta mesmo, não dá para mim também não. Ah. Uh... Mas vai só a velha? Vai só a velha. E tem que fazer um vlog. Uh, portanto, nós temos a tradição de não nos conseguirmos qualificar com facilidade. E se ganharmos à Eslováquia, fazemos o pleno de vitórias, coisas que acho que nunca aconteceu na, na, na vida. Não é? Portanto, uh, não pode ser. Qual é que era a outra? O que é que tínhamos combinado também? A outra era para ser a consagração do avançado do eslovaco Bozenic, que ah. fez, aliás, como foi questionado por um jornalista na primeira mão deste confronto, fez um excelente trabalho a despedir Odisseus Locodemus, que, entretanto, deu lugar a um guarda-redes uh, superlativo, como a Natália Trubino. É bom já? Ok, Anatólia Turbino, excelente. Uh, ah, e também porque a Eslováquia. Uh, o povo eslovaco está, está desagradado, não, não sei. Mas está a tentar ligar com. Não interessa. Vamos, vamos Faz mal, desculpem. De repente, bem, queria bem. só pedir desculpa ao público porque houve aqui uma interferência uh, com o telefone. Eu não sei se vocês ouviram e de repente houve aqui um problema. no sim, sim. No então, está, o que o desculpa, Queria pedir desculpa ao, ao espectador. Está bem? Olha, estou a ouvir Estamos ainda. Estamos com problemas técnicos. Há aqui alguém que está tá, tá a falar ao telemóvel. Estamos com problemas técnicos. Estamos com um problema. Espera aí, malta, neste São momento está a entrar, está a entrar um apicultor de cá, dentro do estúdio. Ah, é para avançar, ok, pronto. Então vamos ao próximo momento. vamos sério, to... é okay. vocês estão a falar sério? não estou a É surdo. Está surdo e velho. à espera do quê? Assistam. Vamos ao. As pessoas. Uh, vamos, lá, vamos ter aqui um bocadinho cuidado com a linguagem. Ah, ah, com a linguagem. A da linguagem no... <laughs> Linguagem é tá muito bom, pá. Ora, uh, e esta semana, uh, que perguntas temos, Espera. Batista? Isto é, Batista está a trabalhar agora, pá, vai o melhor, está só a ver agora. Olá. O que é que está a acontecer? Porquê é que está uma foto à minha. Estamos a ver as perguntas. Ver as ok, as... Depois, então vamos já, é esta. já fiz a esta. Então bora, para ver. Fala, Pergunta para o Manel. Uh, o CCV aos 30 versus Diogo Batáguas aos 30? Quem está mais ah, acabado? Isso é fácil. Claro, porra. Uh, epá, Não é normal, pá, mas o Diogo ali pá, aparece em um atraso. Mas aquilo, para já, houve muita, muita, muita. Na altura punhas muita maquilhagem, Diogo, para estas sessões fotográficas. Não sei se as pessoas estão a ver. Mas pronto, aqui é um print. Ok. Isso é António um Variações. Yeah. E aí, uh, Diogo. Pois. Não, mas isto levou muito a make-up. Não está. Era na altura em zero que. Zero make-up. Eu tinha lá, uma pele mas impecável. Desculpa desculpa lá, mas a, mas, a mas a há dúvidas que é tu, tu. achas para que estás melhor que eu, de um print mal tirado, pixelizado, e tu no, no teu primeiro solo, onde estás carregado, foste pescar o alexarete para te mascarar de ti próprio, mais novo. E, e, e estás-me a dizer que isto é comparável. Eu mesmo Pô, assim para assim, aparecer assim, mais novo que tu. Tenho uma pele linda Lembrei este velhote. Olha para isto. Pelhote, eu não tenho uma ruga. Puxa vida, tens aquele ar cansado olha é aqueles olhos cansados? Não, os olhos estão cansados. Mas é porque sabes a querer dizer que eu piquei o ponto. Estás às nove. E um bigode, aquele bigode do aquele bigode charuto que ficou ali que, com queimadas. Está bem, agora, pá, também não nos vendes aí, eu disse pá, para não falares do bigode? Não, é porque de repente estão a fazer um zoom, o que é que achas que eu faço? Parece Boa que... malta, uh, vou... Quem é que tu achas puto, pá? Mas diz lá para quem é que está mais não, acabado. Não, é, com base nas fotos. Já foi há muito tempo, uxa. os 12, de 30 anos, o Diogo, mas o Diogo na altura parecia-me acabado, sim, parecia-me acabado porque... False. Bah, mas que é tipo ao vivo. Uh, sim, sim. Mas eu pronto, mas tem aquele problema com o álcool e o resto das coisas também não ajuda. Na altura era, não altura era. Uh, mais perguntas? Até mesmo eu ali uma, para lá. Uh, calma lá. Ok. Uh, b -b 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 mas é que, é que a velha não escolhe nenhuma, Estamos só aqui a dar para ler. Não, eu, <laughs> eu, eu, eu queria que vocês escolhessem, porque eu depois escolho. Ó, oh, oh, velha. Uh, oh, velha, não é por mal. Com, Posso fazer uma sugestão problemas? também ao trabalho de. A senhora, lá. Que é, diga lá. É a escolher duas ou três, enquanto nós estamos a trabalhar, pôr num separador e depois. Ele tem... o... Ele está não teve a... tempo, é, é não, não teve não. tempo. É mas... é é comum... Estava a responder aos fãs para a internet. Manuel, é como. há bocado um hashtag mas eu não queria. Esta. Ah, isso é importante, sim. <laughs> ah, é ah, pergunta e um pedido especial para a velhinha Batista. Gostaste do concerto dos Blink One a 2? Porque este menino, a semana passada, não veio porque foi ver uma banda. Uma banda de quando ela já tinha 70 anos. Sim. Podes cantar o refrão da tua música favorita deles? Pergunta Procast Inator 18. É da mesma coleção de livros, não é? Força. Foste du, tu que pudeste. Inator. Inator. Batista, nós, nós também te estamos a ajudar. Vá. Boa noite! Então bem, eu gostei muito. Eu gostei muito do, do concerto. Que é boa noite. Ah, ele está <laughs> a responder mesmo à pessoa. Ah, ok. <laughs> ele está a dizer: Procrast! Boa noite! Uh, pá, vou falar contigo um bocadinho, então. <laughs> já estamos aqui. Então, olha, deixa-me de te contar. Pã, grande concerto, olha, a primeira parte dos tá. underscore. É, a primeira, ele primeiro fez duas perguntas. Então, eu estou a ser simpático. Vá, uma ou outra, é. Não uma. é como vocês fazem, também. é? É. Isto é uma aflição ouvir vocês. É assim, daqui é assim. Para parece que estás a, a quinar a qualquer álbum. <laughs> Gostaste ou não? Gostaste, <laughs> ou, não? Gostaste <laughs> ou não? Gostei, gostei bastante. E agora é canta. Muito fixe, canta. É muito uh, fixe uh, calma, não, mas muito fixe. Porque? É porque, porque eu tá já gostei de ver há muito tempo. Gostei muito. Olha, gostava de ter de ver e não pude por causa de vocês. É. E podes cantar eu, o refrão da chinos? tua música favorita eu, deles? Eu, eu vou cantar daquela que é muito conhecida. Where are you? I'm so sorry. Uh é mais ou menos assim. Um beijinho para o Cassino. Batista, tu tens muito talento. Muito obrigado, Carlos. Rodavas a cadeira? Para trás. Não sei, depende. Para fugir. Adorei, olha. Temos que responder a mais uma não? Só mais uma, lá mais uma. Ele meteu mesmo 52 minutos, quer dizer que já estamos. Bora, é a última tip e vamos. Pá, olha, essa foi muito boa, pá. Vocês vieram até carregado aí no petão, aí isto, isto saía. Isto já perguntaram Pergunta várias Pergunta para vezes. aliviar o clima, está ali uma, vá, agora Para aliviar o clima. Mas essa aqui é para responder a sério. Ah, ah é, ainda pouco para o Carlos, coitado, não chega lá. Então, vá, quem é que lê? Pergunta para aliviar o clima. Se Pronto, pudessem rápido, contratar lá, um jogador de cada clube rival, quem seriam? Carlos, podes usar o 00 para ver os jogadores dos seus rivais. Olha, eu pois é... tu não me Francisco, pescas O Francisco Conceição. É do Luís Dias a pergunta. Do LD19KC. Porque o Francisco Conceição tem ali um ar... <coughs> Ele, pronto, se tivesse nascido noutro conceito, eu acho que, ele, ou seja, noutro contexto, ele, ele teria sido do Sporting, mas não pode porque pai, não é? O pai era do Sporting. E o Rodrigo Conceição já no Benfica, e não sei se no Francisco também não. Não, o Francisco Então é o então, então, pronto, então, olha, para mais me ajudam, eu acho que eu sinto que está ali um coração Sportinguista. Pois. Um pequeno coração Sportinguista, um Muito pequeno coração. Olha, já começou a dar uma música, nem nos deixa responder. Eu, olha, era. Hum. E se calhar foi porque eu mandei uma barra, não é? Eu mandei uma barra que devia ser escrita, um pequeno coração. O. Hum. Aí, João Mário. Não sei. PP. É. Eu sou bons jogadores, mas não tenho que ser tudo um ângulo, não é? Eu ia buscar. Uh... Ia buscar? Ah, tu ias buscar. Uh... Nenhum central! O... Zé Pedro! Então isto tudo. Tu queres o quê? Só preciso de ti, Zé Pedro. Podem-se alucinar todos. Eu quero uma camisa de alto, Zé Pedro. Manda uma camisa alta. volta. Assim nada. A é de jogo. Tem que ser a do último que podes, em princípio não jogar mais. Ai, acho, aí é, olha, agora é que eu te manda, não te mandava nada. Não, agora é que manda mesmo. Agora eu quero que eu estou triste, não jogar fico triste. Zé Pedro! Zé Pedro! a o nosso sonho, Zé Pedro! Olha, Está te até é frio. Vou